E os acidentes não pararam por aí, hein? No final da Avenida das Maritacas, teve um condutor de uma caminhonete que se perdeu e caiu no barranco. O motorista dessa caminhonete perdeu o controle e caiu num barranco. O acidente aconteceu no final da Avenida das Maritacas. O Wilson da Silva, de 49 anos, foi atendido pelo SEAT e levado para Santa Casa com ferimentos graves. A altura é considerável, mas cerca mais ou menos ali de uns 10 metros, acreditamos, onde essa vítima acabou sendo ejetada desse veículo. Informações que entrou aqui, a solicitação é que a vítima estaria inconsciente. A guarnição chegou no local, essa vítima realmente apresentava inconsciente, mas porém aí teve uma evolução melhor, que ele acabou retornando à consciência. Ele tinha como lesões ali, um ferimento corte contuso em região de crânio e tinha uma fratura exposta em terço distal de perna e membro inferior esquerdo. Foi imobilizado ali e encaminhado para o hospital para uma avaliação médica. Tudo leva a crer que ele estava sem cinto de segurança. Ele estava foi ejetado ali cerca de mais ou menos 5 metros de distância desse veículo e onde trouxe algum trauma de crânio nele. Isso, essa vítima aí, ela apresentava ali um discreto hálito etílico e, segundo os próprios familiares dele, tinha feito uso de bebida alcoólica. É isso que acabou cooperando, ajudando ele com a perca aí do controle desse veículo e a cair aí nesse barranco. Parece que era um barranco ali de uns 10 metros de profundidade, segundo o Volovix do Corpo de Bombeiros, hein? Levou até a sorte de não ter sofrido ferimentos mais graves, embora pelo que foi levantado ali, ele estava até longe do local ali, de onde parou o carro. Estava sem segurança, possivelmente, hein? Gente, você viu, ó, desde que começou a trobar a cidade, só acidente atrás de acidente.